Pedro, avisa o Akira, é pequenininho. Fundo, João. Vira, João!
Isso! Faz a área, Paulista, hein? Ei, ei, ei! O time tá muito longe! Vai, filho, pô! Yeah.
Arthur! Zero Hispéria, aos 16 minutos. Thank you.
Agora, firme, firme. Tá cochilando aí, hein, professor? É aqui, né? Firme, Rafa. Tá muito longe a marcação. E não estão jogando. Tá roubando, logo, Marcos. Vai da área!
Catalunha! Dá um toque!
1-0 Spezia. Espera aí, Yeah.
Na meia. Na barreira! Lucão! Lucão!
Boa, João! Aqui embaixo, João! Thank you.
Lucão! Ô, Lucão, o que você vai fazer aqui na frente? Thank you.
Espera.